Baixadinha. Aqui Santo Antônio come e dorme. Come e dorme para esses cachorros e esses gatos. Tá esperando. Vai pra ali, filho. Depois chego na porta pra achar que eu vou botar rapidinho aqui, tá? Essa não tá água. Tocar aqui também. O gerente geral. Fecha desse, mano, D. Você tá querendo fazer do Jay? Tá do outro lado aí, né? Vamos estar na sombrinha, vamos pro lado de lá, Santana, pra estar na sombrinha. Aí o filho bota aí, depois o filho bota água na outra. Eu tenho um pãozinho que farofa de pão pra ele. Ah, é. Farofinho de pão que Vamos, tá, é bom aqui, Santana. a gente quer comer cedo, né? É, pode bem aqui assim, dá certinho. Sombrinha. Pega, tem paciência. Ele não come muito não, parece que eu como mais quando já comeu o prato de pão. Esse bichinho aqui tá doido por um, Santana. Pode. Tá aqui. Aqui é tudo, peraí, bicho. Santana, qualquer rasinha lá pra botar, eu pensei que esse aqui, que o dele não deixa ele comer não. Tem uma rasinha dele que eu dei pra cá. Olha lá, a roupa, o dele não deixa ele comer não. E o meu filho, cuidado, vai. Toma. Tem que comer não, obrigado. O bicho quer que eu morder até a minha perna também. Isso. A mulher bota pro dela nesse aqui, é? Esse aqui pra nós? Eu dei a ela, mas eu botar quando eu dei uma raçãozinha pra cachorro, eu boto lá pra ela. Eita. Tô sossegado agora. Pronto, agora. Parece que tá gostando de pegar ração hoje. Comeu, com farofa de pão, com manteiga. Poxa, vamos deixar isso comendo aí. Vou guardar aqui o dourado. Ele não deixa. Olha só, a nossa missão hoje, Santo Antônio, é só botar comida pros animais, viu? Tá certo. Aqui o meu filho já trouxe a sua comidinha. Olha aí, pessoal. Toicinho de porco no feijão. Coisa mais boa, né, Santo Antônio? Tá bom. Ah, você guarda aquele bem guardadinho na geladeira, né? Já dentro da sua subida ali, né? É. Poxa, pessoal, só lembrando pra vocês, ó, que essa maravilha aqui é Santo Antônio Moraes, pra quem não conhece, né? E a gente abriu uma campanha aí pra comprar um terreninho pra ele. Se você quer fazer alguma doação, pode ir lá no WhatsApp, entre em contato comigo, com certeza a gente, né, pessoal? É, tá certo. Show de bola, né, Santo Antônio? E aqui, pessoal, você vê que a festa, os bichinhos tudo comendo, ó. Graças a Deus. E o nosso anjo de Fortaleza que tá doando aqui essa ração pra gente botar pros animais, né? A gente já vem todas as missões acolá. Apareceu dois, mas. Apareceu dois gatos. Ele morreu dois, foi por mato, viu? Foi por mato. Ah, foi, né, Santo Antônio? Foi, morreu dois, mas apareceu dois aqui. Ah, entendi. Que a gente tinha falado, pessoal, no outro vídeo que o pessoal tinha meio que levado os gatos dele, né? E sumiram. Mas agora estão vindo, parece que... Parece que eles erraram ou sumiu, apareceu dois aqui. Parece que eles Não, voltaram, apareceu, né? né? Mas ainda falta dois, né, Santo Antônio? Falta dois, mas eu tô pensando que É, pois é. dois faltou.
Pois tá bom, pessoal, a gente mostrou aqui para vocês a entrega de comida para os animais. A gente vai agora para outra missão, tá certo? Muito obrigado. E só lembrando a você, se você quiser fazer alguma doação para a Compra Terra de São Antônio, pode ficar à vontade, vá lá no WhatsApp, fale comigo, com certeza a gente vai anotar tudo direitinho e vai comprar o terreno dele e você vai tomar conhecimento de tudo. Vai ter a transparência mesmo para você ver, tá certo? Quero mandar um abraço pro meu anjo de Brasília, muito obrigado, meu anjo. Um abraço para o meu primo na Serra do Baturité e sua esposa Lidiane, que é o Antônio, né? E meu amigo Dedé, sua esposa Leda, na Serra do Baturité, todo mundo lá, tá bom, pessoal? Você está abraçado por nós e abraçado por esse caçadorzão. Tá bom. Bom, pessoal. E Deus abençoe eles todos, né? Seu Antônio. Deus tome de conta. Vamos dar um tchau todo especial, seu Antônio. Tchau, pessoal, um abraço. Mas daqui pro fim da semana você adora a sexta, não? Não, mas a gente vai trazer sexta pro seu. Sim, pessoal, só lembrando aqui a vocês, deixa eu lembrar uma coisa aqui. O senhor Antônio lembrou bem uma coisa aqui. A gente, pessoal, tá sem cesta básica, certo? E, inclusive, você tá vendo que eu tô aqui na casa dele, só trouxe comida pros gatinhos, porque realmente a gente tá sem cesta básica. Pedimos a você que vá lá no WhatsApp, entre em contato comigo, faça uma doaçãozinha pra gente comprar uma ou duas cestas básicas. A cesta básica aqui, pessoal, gira em torno de 100, 150 reais, tá bom? Pode ficar à vontade, tá certo, pessoal? Eu agradeço a vocês, que eu tenho certeza que você vai me ajudar, eu diminuir aqui, amenizar a situação dessas pessoas, tá certo, pessoal? Um grande abraço. Valeu, obrigado. Deus abençoe vocês.